la guita, Phil. Mais o eco aqui em cima? Rapaz. Ih, se deram mal. Confido, né? Tenta me dar aí, vá pra ver. Fala, filho, o que que tu quer? Ah, pra tomar o refri é assim, ó. Assim, ó. Solta, solta. Solta, solta. Assim, ó. Agora toma. Puxa. Conseguiu? Vai, segura. Pode ir lá. Pode ir no eco. Aliás, faz ele pular em ti. Vai pra cima, vai. Caminha aqui assim ou aqui, não sei. Ele só vai pular em ti depois que cair tua barreira. Ó, o Caim. Caim tá vindo. Então, pega desse lado aí, vou Tá, respeitar ele. beleza. A gente pega o eco daí, tá? Perde o teu escudo, senão não vai pular. Se tu não perder, ele não vai dar o. Tá, foca daí no eco, tá? Não, tu veio demais, vai, aparece. Ah, cara, muito tempo. Tu devia ter deixado ele pular em ti, tu entrou na jungle. Então é pra vocês, vou pegar, vou pegar, vou pegar, vou pegar. Vamos no bot. Ah, perdi um tempão ali, não era pra ter. Só um pouquinho que agora eu não posso, mas eu pego. Ô bot lane. Um pouco. Vai ter que botar assim mesmo. A não ser que tu busque. Aí, dá pra vir aqui, eu tenho ult. Nem se eu flechar pra pegar ele. Aguenta aí. Eu também tenho ult. Ah, mais dois ult pra um, não vale a pena. Ih, vou no bot, vou no bot. Depois eu vou aí.
Tá, tô indo aí. Eu tenho flash, tá? Olha só, eu dou flash e dou fear. Deixa que eu gasto meu flash, guarda o teu. Calma, espera. Espera. Posso ir? 5 de mana, 5 de mana. Pode ir, pode ir, pode ir. Tá, vou dar flash e fear. Pode ir. Uta, uta. Eu não tenho ult. Ah, tá ult usando lá? Sim. Eu achei que tinha ult. Não, eu gastei no bot. Tá chamando pra um ult só. Ferrou. Deus, hein, gente? Ah, mas esse Zed também tá pedindo, né? Meu Deus do céu. E ainda fala fazendo red. Cara, esse cara que é retardado. Filho da puta, ele fechou. Isso é muito azar, cara. Essa porta aqui de emissão. Ah, não, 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 não,
Que mentira. Coloca a torre, rapaz. Deixa ele lá se matar. Coloca a torre. Tenho Flash Fear, se precisar. Ó, o tema. Estão ali da Morgana, nem vi. Aqui, ó, aqui, tá vendo? Eu vou dar Fear aqui. Eles estão nos vendo também. Vaza, vaza, vaza. Vaza. Vem cá, vem cá, vem, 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 vem. Pode, pode. Só chegar. E o Blue, cara? Que foi? Não mexe. Não. Não. Não mexe, não mexe. Arruma do ali que tu tá arrumado. Não é pra mexer. Arruma ali. Arruma pra cima e para de mexer. Tem que cortar. Tem que cortar.
Começando mais um vídeo nessa aqui, eu estou. Faz a round. Não dá mais tempo. A ult está muito rápida. Caraca, agora me entrou. Oh, droga. Putinha, Marte. Flecharam ainda. Fazer a rabadura então. Se não estou conseguindo penetração, eu não gosto. Vender o bot. Não vai, ele queria ultar, né? Só queria. Não sei se ele vai ultar ou não. Mas eu vou matar agora. Minha ult tá muito rápida, pera lá. 39 segundos. Oh, pega aqui, cara. Tá vendo? Assim hoje, mas se quiser ir. Eu tenho filho, pode ir. Agora bota os minions aí pra tancar pra mim.
Ah, Morgana ali, ó. Vocês derrubam lá, eu derrubo aqui, todos felizes, mais uma vitória. Olha o tema ali, ó. E não tinha nada para fazer. Opa, dessa vez eu não caio no troque dele. Avançar lá, mano. Tá, mas se não, se não tiver o time, não vai adiantar. Eu tô com tudo aí pra dar um Nossa, engage. tempo, filho, não adianta. Pô, espera, vamos ficar empurrando aqui até ele chegar lá na torre, tá vendo? Dá pra virar. Torre. Tá. Eu tenho fio, tá? Se precisar. Ah, te peguei, filho da puta. Caraca, eu dei mole, eu cancelei a ult, hein? Chegou os minions, vem na torre, vem. Volta na torre.
fazer a remodelagem. Ela por hoje. Tá jardindo vazio. Agora o dano tá entrando massivo. Os tesouros. Vamos ver então. Olha o tempo da luz, 37 segundos. Tá mais rápido que o da luz, tesouros. Tá tendo treta, tá tendo treta. Não é, mas não, deixa, pelo amor de Deus. Cadê eu? Cadê eu? Droga. Tá bom. É bom. Bota uma ward aí que eu vou usar TP. Ih, não vai dar nem tempo. Vou. Larga outra ward aí. Acabou. Tanto ali, fabuloso. Botar o tricão aqui. Thank you.
Não sei se tu percebeu, mas cada vez ele tá formando mais frases. Abaixa um pouquinho o volume dele. Não precisa ser tão alto. Ah, é? Ô, Jonathan. Jonathan? Eu tô streamando os nossos jogos. Tudo é streamando? Sim. O jogo passado foi todo streamado. Tem alguém visualizando? Acho que tinha aí, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Tá. Ei, tu curtiu com o Fiddle? Foi bom? É. Eu fiz uma lasanha, né? Pega a pepina e é isso que nós vamos comer. Tá. Tô. Esse é do Arthur. Vai sair pra comer? Esse não é
Cheguei. Aqui, ó. Por aqui. Marta, desce daqui, eu vou tomar até aqui. Pode tomar. Pera aí, vou dar um pau.